A música por aqui começa a ser apresentada como brincadeira. Logo na infância, se divertindo, eles já aprendem a entrar no compasso. A maioria ainda não sabe, mas o som que ecoa desses cocos é só o primeiro dos acordes, que pode levá-los um dia, quem sabe, a uma orquestra sinfônica. Eu cantei, a gente se divertiu, a gente fez brincadeiras, a gente fez muitas brincadeiras muito legais. Sala a sala, o volume vai subindo, assim como o grau de dificuldade. Aquecimento vocal, técnicas de respiração e coreografias já são exploradas nessa turma um pouco mais velha. Tem um resultado transformador, acho que do minuto que eles chegam aqui, né? Do minuto que eles fazem a fila, chegam até a sala, percebem o ambiente da aula, percebem uns aos outros, os sons, né? Tudo isso vai transformando de pouquinho a realidade de cada um e das famílias que também vêm contar, né? Olha, lá em casa ele canta, ele chama os amigos, chama os pais. Então vai criando um ambiente musical e um ambiente de transformação social mesmo, né? Essa é a ideia do Instituto Bacarelli, que há 20 anos apostou na música para ditar um novo ritmo na comunidade do Heliópolis. Hoje, a gente tem como objetivo oferecer a todos os jovens que participam aqui do nosso trabalho a possibilidade de profissionalização em música de concerto. E para isso, quanto antes se inicia o trabalho, maior a possibilidade de um sucesso nessa proposta. Hoje são mais de 1.300 crianças e jovens carentes que participam do projeto. Quem já passou pela fase de iniciação musical opta logo cedo pelo instrumento que pode levá-los a grandes palcos da música clássica. O violino é o mais concorrido. 3, 4, 3. Todo o trabalho aqui do Instituto funciona como uma grande e bela melodia. Nota a nota, os alunos vão progredindo, avançando por etapas até deixar tudo bem afinado e chegar ao patamar máximo. Senhoras e senhores, com vocês a Orquestra Sinfônica Heliópolis, eleita como o melhor concerto de 2015. O pessoal tem um preconceito de achar que pessoal que está numa situação econômica menos favorável não tem discernimento suficiente para poder apreciar a música de concerto. Gente, isso é uma coisa muito errada. Isso é um grande engano que todo mundo tem na cabeça. As pessoas só precisam de oportunidade e de acesso, não só para música de concerto, como para qualquer outra coisa na vida. Aluno desde os 8 anos de idade, o Lucas é um desses exemplos e já se apresentou em grandes concertos. Essa orquestra aqui é tudo, né? Foi onde que eu quis chegar desde quando eu entrei. Desde quando eu comecei a tocar a flauta, eu falei, não, até essa orquestra eu quero chegar. Então eu tô bem feliz, contente, que entrar nessa orquestra já é uma grande vitória e daqui pra frente só vitória.